galera. Vou testar a bruta aí de novo, hein? Ó, o mato alto aqui, a altura do capim. Vamos lá. Essa semente vai estar lá na caçamba. Cegas, né? Porque não dá pra ver nada pra esquerda e nada pra direita. Aqui normalmente tem toco. Já passamos. A gente vai dar de cara com umas vacas daqui a pouco. Vai ter uma onça. Acho que no carro ela vai estar. Dentro não, mas quem vai abrir a porteira é você. É só esse passo que tá assim, o próximo já. Porque eu não tenho a chave, senão a gente ia por fora mais rápido. Mas eles vieram aqui de cavalo? Não, eles foram. Ah, eles devem ter passado aqui de cavalo. Fora. Ah, não, vai de cima. Vai lá, cuidado com a onça. Vai, não, a porteira vem aí. Como que eu vou passar aqui? Aqui tem coragem. Aí galera, passamos a parte mais difícil, que é esse capinzão alto. Agora aqui é só alegria. Ressecado essas palhetas. Vamos embora.